acho que é uma matéria muito complicada para algumas pessoas, mas tem algumas regrinhas que podem nos ajudar. Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer a tabuada dos 6. Vamos lá! Na primeira coluna, vamos montar a tabuada dos 6. Já na segunda coluna, vamos colocar o resultado da tabuada do número anterior. Ou seja, do 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 e 50. Já na terceira coluna, vamos colocar os algarismos de 1 a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vem o pulo do gato. Vamos só somar. 5 mais 1. 6, 10 mais 2, 12, 15 mais 3, 18, 20 mais 4, 24, 25 mais 5, 30, 30 mais 6, 36, 35 mais 7, 42, 40 mais 8, 48, 45 mais 9, 54, e 50 mais 10, 60. Viram como é fácil? Não tem erro. Até a próxima, pessoal.